tem hora que ele alarga, tem hora que ele fica estreito. É engraçado. Quando ele alarga, geralmente ele é mais rápido. É, ele normal. Estreito, ele é água, ele forte. E aqui também, ó, às vezes tem um canal, às vezes tem canal, às vezes não é, tem canal. Porque, veja bem, na realidade, esse rio é um rio de aluviões, então ele mudou muito. Ele alargou muito. Pode olhar que vem nas matas, tudo derrubando. Cara, quanto esse ano, o ano que vem já não dá, depende da cheia. É. Às vezes a casa dele tem que mudar 4, 5 vezes, é um sacrifício também. É verdade. Tem casa aí que já tá na beiradinha. Já tá na beiradinha. A árvore, cainha daqui da região, aquela lá, é soma uma. É, soma uma. Famosa soma uma. Essa nave grande, né? Diz que usava para fazer compensado. Diz que antigamente fazia compensado, né? Pois é, é muito grande, né? Grossa. Grossa, grossa. Só que ela está muito bocada. Muito desmontada. Muito difícil uma pensada. Tem isso também, né? É. Aí perdeu, né? Perdeu o fogo. Aí não só tem. Serve para quê? Caixa, morada de marimbondo, rapaz, é muito quando tem uma ocada daquela. Aliás, geralmente são ocadas de marimbondo, de cima e embaixo. Aí, você... né, passarinho também não faz ninho, porque o marimbondo não deixa, né? Ou algum cara. Ele tem passarinho que faz o ninho e se alimenta dos filhotes. Ah, então, é. Aí é bom. Os cabras são craques. É, tem. O jaque índia, que na realidade para nós lá é o guaxo. É, tem qual é? O guaxo pequeno e o grande. Né? É. Então aqui eles chamam, é o jaque índia. Eu sei que ele onde tem marimbondo, ele faz a... É o lugar. A luz do índio. Por exemplo, eu não gosto daqueles que estão compridos, branco assim. Aí ele faz o ninho tudo ali em volta. Aí quando está de filhote, eles vão lá e pegam o filhote do marimbondo e põe. E é uma, parece que é uma... Há uma união entre eles que um protege o outro, né? Ah, é certo. Porque aí ninguém ataca o ninho deles por causa do marimbondo. É igual a paca convive com a bico de jaca. Bico de jaca? É, a surucubu bico de jaca. Ah, tá. Cobra, eu considero o maior monstro da Amazônia é a surucubu. E ela entra no buraco e tudo certo? E vive lá dentro, agora ninguém explica essa situação. Eu não sabia dessa. A bico de jaca não ataca... Nenhum ataca a outra. Por exemplo, eu, um colega nosso lá, o Jaru, lá em Rondônia. É certo. Que ele, lá no sítio dele, ele criou uma paca. Desde pequenininho ele criou uma paca. E ela dormia debaixo do fogão de lenha da casa dele. Aí ele trazia as lãs, punha ali um montinho de lenha, sempre tinha. E tinha um espaço ali que era só dela, da paca. Aí quando foi um dia, ele estava sentado na porta de casa, à tardezinha, já para a noite cedo. E aí ele viu a paca vindo do mato, porque a paca era livre, ela ia para o mato. É certo. E ela veio gruninho, e voltava, e vinha gruninho, e voltava, e falou, mas aí que outra é essa? Aí ele começou a observar, ele escondeu e ficou observando. Aí quando foi daí a pouco, falei, olha o tamanho do pico de jaca que tinha atrás da paca. Aí ele falou, vou ver o que que acontece. Ela foi até debaixo do fogão e a bico de jaca foi junto. Aí depois meteu fogo na bico de jaca e na paca, comeu a paca e falou, nunca mais eu crio uma paca. É, porque é embaçado, viu? É amizade. Vai, macabra, hein? É complicadinho. É. Você vê, os caras falam de desmatamento aí na televisão, essa besteira imbecil que fala aí. É política, né? Você sofreu boas aí? Não. Eu já sofri por isso. Uma hora que você passa isso.
alguma bolinha de clara, que são essas enormes fazendas que tem, é aquela coisinha, ela clara, tá? Porque é selva, selva, selva. Não mexeu, é selva amazônica, tá intacta. Tinha um cara aqui que foi governador, ele falou a verdade. Mandou fazer uma pesquisa na época, aí ele falou que só tinha 2% da Amazônia. 2%. É uma área grande? É. Por causa de quê? Por causa do tamanho da Amazônia. Mas 2%. E você falou da Amazônia brasileira. Aí, 2% é intacto. É. Ainda não está sendo aproveitado corretamente, porque vai deixar aí para algum fenômeno natural, alguma coisa acontecer e acabar? Exatamente. Porque tem outra. Se você procurar verde, você começa no em Roraima, vai até Rio Grande do Sul, que é verde. Esse lugar que tem agricultura, a pecuária já é verde por natureza. Né? Só na formação. E vai ter que ter um período ali até o capim crescer. Uhum. Mas a agricultura, eles estão colhendo na frente e outra máquina atrás plantando. A agricultura familiar, que diz que é permitida em qualquer lugar, praticamente já não existe mais. É. Então, e outra também, o impacto é muito pequeno. Sim. Entendeu? Então, agora a política é complicada. O senhor falou de um detalhe. Eu li dois livros. Um é Máfia Verde, o ambientalismo a serviço do governo mundial. É um livro já de quase 20 anos. Um americano se revoltou contra o sistema e abriu a boca no mundo e falou as verdades escondidas atrás da falsa ecologia, da falsa preservação. Então veja bem, ele falou das nossas entropias. Naquela época, se há 30 anos atrás tivéssemos interligado as nossas hidrovias, o Brasil teria sido, naquela época, o primeiro produtor mundial de grãos, mas não foi permitido exatamente pelos ecologistas, por causa que a borboletinha, fulano de tal, não sei o que e tal, a ranzinha, isso, entendeu? E não tem nada a ver, porque seria uma correção. Por exemplo, Cerrado brasileiro. Fala-se do bioma do Cerrado.